E agora, gente, a gente que gosta tanto de falar sobre empreendedorismo, né? Você conhece já o movimento Black Divas? É um movimento bem forte e tá cheio de ações. Aí agora, dia 11 de maio, vai ter uma feira do empreendedorismo. E quem conversa com a gente sobre isso é a nossa querida Sandra Aguilera. Olha que linda! Bom dia! Seja bem-vinda, Sandra. Eu tô bem. Senta ali, por favor. Sandra, vocês que estão nesse movimento, aliás, a Rede mandou um beijo para você, a Rede cantora que está sempre com a gente, já foi do Black Divas também. Sim, minha aluna também. É, aliás, todo mundo aqui, A né? A Bruna que Bruna. estava ali, sua aluna. Fala para gente dessas ações agora que vocês estão preparando para o dia 11. Então, dia 11 será um dia assim muito fofo, muito especial, porque os Crespinhos estarão encabeçando essa ação com as mães. Então, nós convidamos Londrina toda para esse evento. Será maravilhoso. Então, a gente começa com a feira, com as atrações da feira, mas 16h30 a gente começa com os Crespinhos, O que são os a ação. crespinhos? São crianças encaracoladas, negras, Que pardas, não bonitinho. negras, que têm o cabelo cacheado, encaracolado e etc. E é um movimento muito forte. Nós estamos na sétima, entrando na oitava edição, né? E vai ser espetacular. Então, olha que graça, né? Os Crespinhos. Que E bonitinho. eles O que que terão eles fazem? Eles se oficina. apresentam? Então, eles se apresentam, tem o bailinho dos Crespinhos, mas também tem aula de estética, posicionamento, enfrentamento ao racismo, sabe? Então, é um bate-papo bem bacana com eles e terá oficina também do Joda, olha, uma oficina de slime. Então, é maravilhoso o evento. E eles se divertem muito. E por ser véspera dos Dias das Mães, Verdade. nós fizemos esse recorte. Então, em dois momentos, na Sabia, esse evento, e no aeroporto, a Feira de Todos os Sábados, né? Ah, Em tá. especial aqui, nós teremos muitas atrações. Aqui vai ser na Sabi, lá no Jardim Na Sabi, Bandeirantes. isso, dia 11. E vai ser das 16h30 às 22h, sem parar. Ai, que Então, vai delícia. ter apresentação do street dance. Vão ter as falas também, que é muito importante. Esse projeto é do edital Paulo Gustavo, do governo federal, mas nós já fazemos feiras há mais de 13 anos, né? E quando a gente fala de feira de empreendedorismo, vocês também prestigiam os Sim. empreendedores negros também, ou todos estarão lá? A nossa primeira chamada é pela nossa pauta, que são empreendedores negros, mas nós trazemos todo mundo. Porque você sabe, principalmente pós-Covid, o que aconteceu? As pessoas faliram, abriram concordata, algumas não tinham nem produtos para fabricar. Então, a gente chama pessoas e as feiras são gratuitas. Ah, A tá. gente sabe que as pessoas precisam ganhar, os coordenadores de feiras. Nós já fizemos taxinhas de feiras, mas no aeroporto é gratuita e essa feira é gratuita. Então, agora dia 11 de maio, lá na Sim. Sabi, que o pessoal do Bandeirantes todo sabe ali É onde fica, maravilhoso, né? né? E lá na Praça do Do Aeroporto. aeroporto também tem uma feira todos os sábados e sábado também terá. E é importantíssimo, maravilhoso, porque as empreendedoras e empreendedores têm encontrado um momento de networking, de Muito divulgação do bom. trabalho. Então, assim, farmácias já nos procuraram. Podemos? Podem, porque vão divulgar saúde, Que legal. né? Vão fazer sorteios e vão falar sobre a saúde. As pessoas precisam saber. Elas não estão doentes só mentalmente, elas estão fisicamente. Sim, verdade. Então, é o momento da gente estar também trabalhando isso, Paty. Muito bom, Sabe? Sandra. E é Então, uma forma todos. também de vocês mostrarem o O movimento, né? movimento Black Divas, que pauta o fim do racismo, o fim da violência contra a mulher. Nós queremos mulheres negras na universidade. Tanto é que a Dil passou agora no mestrado, Que né? Do legal. Black Divas. Eu estou indo para o segundo ano do doutorado no PPGCI e a gente quer mulheres lá dentro, né? Então a gente quer ser exemplo sempre, né? Com Uma certeza. leva a outra, uma busca a outra, e trabalhando com determinação, responsabilidade e humildade. Sandra Aguilera, muito obrigada pela sua A gente que presença. A Sandra vai estar sempre agradece. aqui com a gente. Eles têm várias ações e de vez em Sim. quando você está convidada de vir aqui Ai, para divulgar, tá obrigada. bom? E o Parabéns Black pela Singers vai iniciativa. estar lá também. Maravilha, gente. Muito Muito obrigada, Sandra. obrigada. Deus abençoe, viu? Você também. Obrigada.